É, meus amigos, a temporada 6 do Reptile começou aí a todo vapor no Mortal Kombat 1, envolto também em algumas polêmicas que nós iremos comentar ainda em um outro vídeo aqui no canal. Mas nesse vídeo específico aqui, pessoal, nós precisamos conversar sobre datas de personagens, né? Mais especificamente aí da nossa querida Fairy, que nós já temos aí um vislumbre de quando ela chega, né? Embora eles já tenha dado essa janela de lançamento pra gente, a chegada do Takeda e também quando eles irão mostrar a expansão do modo história para nós. Tendo como base aqui o lançamento do próprio Takeda e tudo mais, e alguns eventos que virão aí no futuro. Saudações, delícia eu sou Caio Nobre. Vamos lá para mais um conteúdo de Mortal Kombat 1 aqui no canal. Se você curte os nossos vídeos do jogo por aqui, você já tá ligado no esquema. Deixa o seu likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos, estão ligados aí no esquema, acessem o nosso site camelão.net e confiram os dois últimos vídeos que publicamos ontem aqui no canal, referentes ali a detalhes de história e muito mais do que. Gears of War e Day apresentado no Xbox Showcase e o primeiro gameplay também de Assassin's Creed Shadows apresentado também neste mesmo evento. Tá tudo aqui embaixo no comentário fixado, acessa lá e dê uma forcinha também nesses conteúdos, se vocês puderem, beleza, meus amigos? Então, vamos lá, pessoal. Deixa eu trocar minha tela aqui pra gente poder começar a conferir essas informações que eu tenho que trazer para vocês referentes a datas, né? Começando, cara, eu tô aqui com a tela do Mortal Kombat 1, da parte ali da lojinha e tudo para a gente poder conferir Quantos dias restam para essa temporada? Print que eu tirei. Hoje tá, pessoal. Então, assim nós temos ali 42 dias para o encerramento da temporada 6 do Reptile e início da próxima que nós já sabemos que vai ser a do Shensung. Mas falando primeiramente da Fera, antes da gente entrar aqui no assunto do Takeda e tudo, eles disseram para gente há um tempo atrás, quando essa temporada começou, que a Fera chegaria para nós no final do mês de junho. Então, eu até deixei o calendário separado aqui para poder mostrar para vocês e já marquei esse evento aqui no calendário também, porque. No final de mês de junho, vai casar certinho ali com o dia 25. E por que, que eu marquei exatamente o dia 25 aqui? Além deles já terem entregado isso em e-mails que eles mandaram pro pessoal lá de fora, né? O pessoal da Warner mesmo mandou um e-mail relacionado a Ferro e tudo, e o pessoal acabou vendo essa data do dia 25 é onde eles normalmente fazem todas as atualizações do Mortal Kombat 1, pelo menos as mais pesadas ali, tudo onde eles trazem realmente grandes mudanças, atualizam a loja do jogo também e tal. E se vocês pararem para poder prestar atenção em outras atualizações que eles fizeram, é sempre toda terça-feira da semana. Então a fera deve chegar para nós sim, no dia 25 de junho, que já vai estar no finalzinho do mês e tudo mais. E eles não costumam fazer atualizações em outros dias que não sejam essas terças-feiras aqui, a não ser que seja um patch que eles precisam lançar muito rápido, né? Que eles não podem esperar e tudo mais. Então, Fera deve chegar pra gente no dia 25. Agora, falando sobre o nosso querido Takeda, quando ele deve chegar e tal, basta a gente pegar essa quantidade de dias restantes aqui para poder encerrar essa temporada 6 e calcular até o final dela. Porque aí a gente vai ter a data de lançamento do Takeda. Assim como aconteceu com o Homelander, assim como aconteceu com o Peacemaker, com o Quan Chi e tudo mais. Sim, cara, isso daqui sempre é. Um indicativo da data de lançamento do próximo personagem DLC, que eles estão lançando aí a cada início de temporada. Então, se a gente for olhar aqui no calendário mais uma vez, ó, eu até deixei marcado aqui para vocês: o Takeda vai chegar no dia 23 de julho, que a temporada ela se encerra aqui no dia 22. A gente deve ter Combatcast nesse dia aqui também mostrando mais sobre o personagem. E no dia 23 começa a temporada 7 do Shensung com a chegada do Takeda também. E aí, um outro ponto que vocês podem reparar aqui que eu deixei até marcado. Marcado no calendário para a gente poder trocar uma ideia é o seguinte: temos Evo 2024 acontecendo entre os dias 19 e 21 sobre o trailer de gameplay do Takeda, né? Que eles costumam lançar uma semana antes, entre terça e quarta-feira, vamos dizer assim, né? Antes da nova temporada começar, pode ser. Pode ser, entre muitas aspas aqui, que eles deixem para poder mostrar esse trailer de gameplay no Takeda no final de semana da Evo, que é, querendo ou não, o maior evento de jogos de luta que acontece aí todo ano. Nós teremos Mortal Kombat 1 lá, Ed Boon deve estar presente no evento, Tyler Lansdowne também, que é o gerente da comunidade e tudo, então eles podem aproveitar a oportunidade para poder mostrar o trailer de gameplay dele aqui. Como aconteceu, por exemplo, com o Quan Chi, que eles aproveitaram para poder mostrar na Comic Con Experience do ano passado, né? Você acho que você se lembra muito bem disso aí. Mas, obviamente, isso daqui é uma especulação. Eu acho que seria bem legal eles guardarem para esse evento aqui, onde todos os olhos da FGC estarão voltados. E aí, falando sobre a expansão do modo história, cara, que é um outro ponto aqui que nós precisamos conversar, porque o Takeda... Ele finaliza esse Pack 1, né? Inclusive, a gente estava até conversando no grupo de subs há um bom tempo aí sobre a possibilidade deles já mostrarem algo dessa expansão de história na Evo 2024. Mas, visto que o Takeda chega depois desse evento, pode ser que eles joguem a apresentação desse novo conteúdo pra gente, dessa nova expansão, para o mês de agosto, quem sabe. Na Gamescom 2024, que eu já deixei marcado aqui para vocês também, né? Que é a Gamescom que acontece lá fora. E eles aproveitem o espaço desse evento para poder mostrar essa história para nós. Ou eles apresentam pra gente em algum período do mês de agosto aqui. E na Gamescom 2024 eles tragam mais detalhes dessa expansão de história para nós. Que deve culminar aí no seu lançamento já no mês de setembro. Porque foi onde o Mortal Kombat 1. Foi lançado, porque nesse mês aqui, pessoal, o MK1, como todos aí sabem, completa um ano de lançamento, né? Que ele foi lançado em setembro do ano passado. Chegando aqui, ele vai completar o seu um ano, então eu acho que faz sentido no aniversário do jogo eles já lançarem mais um conteúdo aí pra gente com relação à expansão da história e tudo, trazendo novos conteúdos, novos personagens, se Deus quiser. Né, novos modos aí de jogo a gente poder jogar também Além do invasões, que é apenas o que a gente tem hoje Além das torres, né? Claro As tradicionais ali que a gente joga mas vamos torcer para que eles tragam mais coisas ali também, relacionadas a esses modos de jogo aí, para a gente poder se divertir no offline, além dessa expansão de história aí, envolvendo a invasão do que ele na linha do tempo do Liu Kang e tudo. Deve ter Onaga no meio, estou bem curioso para poder saber a respeito disso também. Então, o que nós temos aí de perspectiva com relação a novos conteúdos do Mortal Kombat 1, até mesmo poder dar uma melhorada no jogo ali em termos de coisas a mais para a gente poder se fazer nele, é isso, pessoal. E agora, obviamente, eu quero muito saber a opinião de vocês, cara. O que, é que vocês pensam a respeito dessas informações que eu trouxe aqui para vocês nesse vídeo? Se vocês têm algumas ideias diferentes com relação a esses conteúdos que eles irão trazer pra gente, como, por exemplo, a expansão do modo história. Se vocês acham que eles vão revelar em algum período diferente? Se vocês acham que eles já podem realmente adiantar ali na Evo também e tal? Eu vou dar ver os comentários de todos, pessoal, e fiquem tranquilos, tá? O nosso vídeo de todas as pistas ali do Invasões ele vai sair. Eu acabei me atrasando um pouquinho por conta da quantidade de eventos que nós tivemos aí nesse fim de semana. A gente, acabou cobrindo aqui, fizemos vídeos aqui de outros jogos também no canal e tudo, então essa correria dos eventos não me permitiu terminar esse vídeo ainda, mas podem ficar tranquilos que ele vem, tá? Então, deixa aí embaixo nos comentários, pessoal, as suas opiniões, eu vou adorar ver de cada um, e mais uma vez, não se esqueçam de deixar o likezão, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, um beijão para todos vocês aí, até mais e fuemos, meus amigos.